Sejam bem-vindos a mais um vídeo neste canal. Hoje nós vamos dar vacina no doguinho e vamos ver se a veterinária vai liberar ele pra passear, né, amor? Nossa, eu tô louco pra passear com o doguinho, galera. Sério, eu tô sonhando em passear com o doguinho. Todo dia a gente acorda cedo, o doguinho ele faz questão de 7h30 tá lá na boca da cama fazendo latino e rangindo e fazendo a patinha. E ele tem muita energia pra gastar. Aí o que acontece? De manhã cedo a gente acorda, né? Troca o bostrônimo do cachorro. Olha, tá latindo lá atrás. Troca o bostrômetro do cachorro e brinca um pouquinho com ele. Só que agora a rotina vai ser o quê? A gente vai acordar, dar comidinha, dar aguinha e passear com ele, fazer ele fazer o cocôzinho dele na rua. Pra não precisar fazer em casa. E bora fazer uma rotininha com o cachorro já, né? Aproveitar desde criança, fazer uma rotina só. E a Manu mandando vir no chocolate. Dá uma olhada aí, galera. Ai, isso ela não filma, também, né? E se ela não filma, né? Olha lá, nem o, até o cachorro quer. Ele é tipo um cão selvagem, gente. É isso. Na verdade, ele me lembra um lobinho. Cuidado. Carteirinha, você pegou? Não. Nossa. Você esqueceu a carteirinha? Que mancada, velho. Mas você não ia pegar o cachorro e a carteirinha? Você falou que você tinha pegado? Amelie na missão, esqueci. Vai. E agora? É, agora eu vou fazer isso. Olá. Ah, Amelie no rolê? Deixa eu fazer. Você vai chorar. Ah, você pegou. Eu peguei na cabeça. Mentira. Não foi. Fui eu que peguei. A gente vai pesar agora. Eita, que engordou. Eita, engordou 200 gramas. Meu Deus, estranha! É que tipo, na verdade ele dormiu, mas foi tipo assim, dormiu um pouquinho a mais do que ele já dorme. Uhum. Depois normal, voltou normal, acordou. Mil graus. Ele tem aqueles picos de adrenalina dele, depois ele descansa. Ah, tudo bem. Ai, que Deus do céu, gente. Aí a de raiva é uma dose só, tá? É igual a V10, reforço anual, tá? Tá. Então aí sempre que vocês forem vir fazer a V10, você vai fazer a minha de raiva junto. Tá. Ah, depois dessa terceira aqui, tem mais alguma dessa aqui? Aí depois de um ano só? Eu tomo isso. Outras. Essas duas vai ser só daqui um ano. Ah, tá. A V10 é de anual. Toma a V10 e a raiva. Isso. Aí vai fazendo reforço. Aí quando for reforço anual, aí é uma dose só, tá? Tanto da V10 quanto da de raiva. É o primeiro protocolo, que são essas três doses, tá? Aí ano que vem, no mesmo dia, aí tem o reforço da V10 e a de raiva. Eu que tô gelado. Vou fazer, não sei se vai isso aqui em cima, que dói menos. Ela tá? Fez aí. Dino. Adoro. Oh, Dino! Dino! Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Ô, meu amor, vem aqui. Não, amor. E ele ficou tremelicando. Acho que a gente deu uma lida é por causa da vacina. Não, né? No dia da vacina? É. Tá melhor. Passou. Pode ser? Passou. Bom, saímos agora lá da veterinária. Ela deu umas orientações novas. Inclusive que não podia dar banho a seco no cachorro. E o Marcel deu, tá? Mas tudo bem. Agora a gente vai na sorveteria, porque ela não liberou a gente ainda passear com o cachorrinho, o Jim. E a gente ia comprar uma coleirinha pra gente poder passeandinho com ele, mas não pode ainda. É só daqui 21 dias que vai poder. Então, a gente vai ter que esperar mais um pouquinho. O sonho foi adiado, galera. Vou poder passear com ele só em agosto. Mas agosto tá chegando, gente. Agosto tá logo aí. O Jeff já tá escolhendo um sorvete. Pega ali, Toro. Quanto de uva? Pega dois de morango. Vai contando. Pega dois de morango, ó. Dois de açaí, que sei seu pai pega gosta. Pega de chocolate, porque você é no pique. Chocolate. Vai ser chocolate. O de leite é aqui, não tem deixar nada. Ó. Mas esse aí, né? Pega três de chocolate. Doce de leite, leite condensado. Entende? Entende? Uva ao leite? Entende?
acerola que eu gosto? Não, né? Parece que não. Acerola, acho que fala aqui. Aqui, ó. Não, Brasil. Acerola? Ah, vou pegar de milho. Pode vir. Ai, meu Deus, é limão isso. Nem sei quanto deu aqui. Vamos ver aqui, ó. Pela tangerina. Aqui, isso aqui é o quê? Cereja? Vamos pegar pra experimentar? Cereja. Pega dois, né? Pega três, não, pra mim não. Vai que é ruim, pega só dois, eu chupo com seu pai. Deixa fudido, né? Você chupou sozinho. Olha o de milho. Tá fechando. Pode pegar um. Não pega dois, né? Não é suja ruim. Vamos ver. Vai dar uns 30 reais o sorvete. Vai morrer de tanto sorvete que a gente vai vende. Vai dar 30 reais o sorvete. Verdade. Vamos ver quanto vai dar. 55 é só essa moreninha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24. Dá pra pegar mais um, então. Ah, então vamos pegar. Vai dar 25. É doce de leite. Gente, tem de abacate. Quem que faz isso com a pessoa? Quem que quer? Ai. Olha só, uma sacola cheia de picolé. É, débito. Nunca compro tanto sorvete assim, véi. Dá pra alimentar três famílias com esse aqui. Vai, mostra pro seu pai. Ai, vamos mostrar pra ele o sabor mais aleatório. Você pega o de cappuccino. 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 Meu bem, estouramos. Por quê? Espero que seja bom. Tá em promoção? Nossa, é um real. Um real? Um Sim. real? Bora. Um real, Dinho. Tá um real o sorvete. Qual é o sabor mais aleatório que você acha? Ah, o mais aleatório da vida? É. Guaraná. Tem. É Faradinho, qual é o sabor que você acha mais legal? Mais aleatório de todos. Qual? Pega aí, meu bem. Mentira, cappuccino. A gente pegou um sorvete muito meu louco. Meu Deus, quem que Amor, faz? Eles têm sorvete até de abacate agora. Nossa, não, eu não peguei abacate, né? Mas a gente pegou... Eu vou citar com a experimentação. Vai, fala aí. Ó, a gente pegou de chocolate, maçã verde, milho, uva, sai cachorro. Se corre sorvete, caralho, sai cachorro. Morelinha. É, morelinha agora. Cereja, açaí, chocolate africano. Na verdade, eu prefiro loirinha. Pão de mel, ó. Pão de mel. Nossa, pão de mel é pra acabar também. Que kiwi, que eu peguei um de kiwi. Ai, é kiwi. Nossa, kiwi. Ó, oh, mini sacola. Olha ele, ó. Deu 25 reais só. Com moreninha que é 5. Meu Deus. Não, moreninha é 3, tá? É 3? É 3. Ai, eu achei que era 5. Onde que eu fui comprar moreninha que era 5 reais? Soubesse, tinha pego uma pra você também, ô, cabeção. É, né? Mas você falou, não, não. Eu achei que... E a esquimô? A gente vai gastar 30 reais. E o esquimô, quanto era? Esse era 5. Ah, então eu confundi. Olha só como que ele é. Ele é muito bom porque tem essa casquinha de chocolate meio que é trefe. Calma, tá marcando. Qual você escolheu? O quê? Eu vou experimentar o de cappuccino. Eu vou colocar o resto da geladeira. Qual que você quer, pai? Quero o de arroz doce. Vixe. Deve ser horrível, porque não quer nem chupar o outro. Tem gosto de remédio. Tem, amor? Tá bom. Não sei porque insistiu em querer. Aqui é a moreninha, ó. Que shopping, para mim. Tá bom, banana? Tem uma vez? Um vez? Gente, eu troquei porque o de cappuccino é muito ruim. Abri. Gente, já estamos no dia seguinte, porque a gente teve que dar uma atenção pro doguinho, pro Jim. E ele, assim... Ele ficou um pouquinho só tremelicando, mas a gente nem deu remédio, depois passou. Ele fica bem amuadinho quando ele toma vacina, mas hoje eu já percebi que ele tá todo alegrinho, ó. Tudo loucão. E todo dia de manhã ele tem o hábito de ir lá na cama, acordar o Marcelo, porque eu não acordo, né? Acordar o Marcelo, porque ele fica com muita energia acumulada quando ele dorme, gente. Então ele faz um pampeiro lá, o Marcelo levanta e vai brincar com ele.
Aí, ó. Aqui. Ó, que coisa mais fofa. Olha que coisa mais fofa. Ó, quem vai... Vai. Você que vai finalizar o canal hoje, vai, filho. Você que vai mandar ver. Vai. Se você não é inscrito, segue a gente. Deixa o like, que é muito importante. Obrigado pra você que ficou até agora. Um beijo e fui.